Oi de novo. Olá. Legal, Camila, tô aqui conversando com você e querendo saber um pouco, porque eu conheço assim um pouco do Cinese que a gente vê assim os blogs e tal, mas eu quero entender um pouco mais o que você faz. E gosto muito dos títulos das suas ocupações lá, acho super criativo. Você, então conta um pouquinho Mas dessa esses também mestria estão em aí. constante mudança. Ok. O que você faz exatamente assim e que. Enfim, me fala um pouquinho do que você faz. Bom, hoje eu sou uma das cofundadoras do Cinese. A gente é uma equipe de três em tempo integral, mas na verdade a gente não, nem se entende mais como empresa, mas como uma comunidade de aprendizagem, porque somos três pessoas olhando um pouco para o funcionamento do todo, mas o site só existe com os 11 mil usuários que estão lá todos os dias propondo encontros e indo em encontros. Então, só para explicar um pouquinho melhor o que é o Cinese, é uma plataforma, não um site, que é aberto, livre, sem curadoria. Qualquer pessoa pode usar essa plataforma para propor um encontro, curso, workshop. E quando você propõe, ele vai direto para o ar. Outras pessoas que estão lá podem ver, podem interagir com você, e se elas se interessarem, elas se inscrevem e participam. São todos encontros presenciais, e tudo é definido pelas pessoas que propõem. Então, ela é de fato uma comunidade, são pessoas que têm interesses em comum se encontrando para aprender juntos. E eu, dentro do Cinese, faço muitas coisas. Todo mundo um pouco faz tudo, assim. Tem um lado de cuidado com a comunidade, né, de comunicação. Eu faço um pouco do back-end também, de cuidar da plataforma, a parte que é mais administrativa, etc. A gente hoje funciona sem taxa, né, o uso é livre, gratuito, mas a gente se mantém a partir de um crowdfunding recorrente. Então, todo mundo que usa a plataforma e se vê valor nela e quer que ela continue existindo, pode contribuir. Olha. Então, tem uma parte de cuidar dessa campanha de financiamento coletivo também. É de tudo um pouco. Eu faço meus próprios encontros, eu me sinto aprendente e também divido meus conhecimentos a partir do Cinese. Então, tenho muitos papéis. Não, fantástico. O que te levou a fazer, assim, tentar proporcionar para outras pessoas uma plataforma ou várias plataformas que as pessoas pudessem tá trocando esses saberes assim, o que que te inspirou a fazer isso aí? Fala um pouquinho da sua jornada até chegar no Cinese, no caso. Acho que o Cinese vem muito de uma necessidade pessoal, assim. Eu tive o privilégio ou não de estudar em colégios muito bons, fazer uma universidade forte, mas também muito tradicionais e muito quadrados, que eram muito conteudistas e privilegiavam competição. Isso para mim sempre foi difícil, mas eu achava que era assim que funcionava, né? O colégio tinha que ser forte para competir com as pessoas e passar no vestibular. E na universidade tinha que ser forte para competir com os outros e conseguir um desejável emprego, uma vaga no mercado de trabalho. Mas quando eu fiz administração de empresas e durante a universidade eu comecei a me envolver e me interessar por sustentabilidade e trabalhar mais com isso. Mas em um determinado momento eu percebi que mesmo o discurso da sustentabilidade estava sendo empregado de um jeito pouco disruptivo. Era mais reformista no sentido de como fazer o que já existe ser um pouquinho melhor. E não como criar o novo. Ainda não era um discurso empoderador. E quando eu fui fazer mestrado, eu descobri colaboração e economia colaborativa. E comecei a me encantar por movimentos que surgiam só a partir de pessoas conectadas que queriam fazer alguma coisa diferente. Ou iniciar projetos, aprender juntas, financiar alguma coisa. Comecei a olhar muito para colaboração, estudar, olhar para esse movimento. E quando eu saí do mestrado, eu me reencontrei com a minha irmã, Ana, que estava também num processo limbo de carreira e profissão. Buscando outras alternativas, ela era advogada, estava saindo de grandes escritórios, porque ela também tinha muito esse entendimento, acho que como eu, de um jeito meio implícito, que a gente tinha seguido caminhos que não foram protagonizados por nós, que a gente tinha ido pelos caminhos de sucesso, ticado as caixinhas que tinham dito que eram as caixinhas de sucesso, nunca tinha parado para fazer um processo de investigação pessoal. Certo. E ela estava olhando muito para educação alternativa, porque ela percebeu que a crise dela vinha muito de um processo de educação que foi muito tolhedor e muito restritivo.
E aí, acho que conversando, ela falando sobre educação e eu falando sobre colaboração, surgiu a ideia do Cinese como uma das possíveis, um dos potenciais espaços, uma das possíveis soluções para as pessoas poderem se encontrar de verdade, né? Se reencontrar com a aprendizagem, se sentirem protagonistas do processo de aprendizado, um espaço que não tivesse, que não fosse foco no conteúdo, mas nas pessoas em se definindo pela própria comunidade. Então, acho que é uma das soluções. Assim. A gente está muito feliz com tudo que tem acontecido. Uhum. E o Cinese tem quanto tempo? A gente tem 2 anos e meio. Ó, já. Fantástico. E deixa eu te falar. Pode parecer óbvio, mas o que que tu vê? Como é que você vê a aprendizagem hoje em dia? O que que tá no teu panorama, na tua visão? Assim, o que que você tá enxergando? Dos movimentos que tem acontecido? Do que tá aí, assim, eu vou colocar do que tá aí no sentido, não vou nem definir, né, do que você vê, do que, tanto do convencional, quanto do que vocês estão fazendo, outras iniciativas, o que que você tá, me dá o seu panorama de hoje, assim, de aprendizagem. Eu acho que tem duas coisas em paralelo acontecendo, né, tem as instituições já tradicionais de ensino, que tem muito esse papel do ensino, né, que é o que alguém acha que alguém deveria saber. Da ensinagem, você fala, né? Da ensinagem, né, esse processo de que é definido anterior ao sujeito que vai aprender. Então, eu chego numa escola, eu chego numa instituição de ensino, já tá tudo pronto. Pode ser eu, pode ser qualquer outra pessoa. Já tem algo que foi definido anterior a mim, aos meus interesses, à minha subjetividade, etc. Uhum. Então, isso é o que a gente sempre conheceu, mas acho que cada vez mais as pessoas estão criticando e percebendo as falhas nesse modelo. E, melhor do que isso, percebendo que não é o único jeito existente, que a gente aprende o tempo todo. Isso já está presente, a gente só não institucionaliza a aprendizagem que acontece com os outros informalmente, no fazer, né? E eu acho que essa percepção, eu percebo que cada vez mais as pessoas estão notando isso, estão procurando outros espaços, ainda com insegurança de largar completamente as instituições, né? Mas e se não for na escola, como a gente aprende? Se a criança não for ensinada, será que ela vai saber ler e escrever, etc.? Mas ainda assim tem muitos mais espaços de aprendizagem reconhecidos, porque eles sempre existiram, né? Eu vejo a cidade como um espaço de aprendizagem, qualquer aprendizagem, um parque é um potencial espaço de aprendizagem. Uhum. Mas a gente está reconhecendo isso cada vez mais. Certo. No meu entender, então eu vejo outros espaços que talvez não sejam só online como o Cinese, né, no sentido de plataforma, mas em cidades como São Paulo, que tem todo o negativo de uma metrópole de afastar as pessoas, também tem cada vez mais espaços de retomada das ruas. Das viradas, exemplos da virada, virada educação, virada cultural, são bons exemplos de passando espaço para as pessoas se reconhecerem, produzirem arte e cultura. Tem muitos espaços culturais cada vez mais abertos, espaços de coworking, praças, parques, o movimento de Wi-Fi na praça, eu acho interessante. Então, eu vejo que tem muito acontecendo, especialmente no reconhecer a aprendizagem fora dos espaços tradicionais das instituições de ensino. Bom, eu vou aproveitar esse gancho para te perguntar, então, porque talvez seja óbvio para você aí em São Paulo, numa grande cidade, que assim, os estímulos, os inputs são muitos e muitas iniciativas estão acontecendo. Não é o caso de outras partes do Brasil, né? Eu falo aqui, no caso aqui, estou falando do sul de Minas, onde a visão é bem conservadora, a gente está num bairro rural, para te dar um panorama, que o ensino é multisseriado, por exemplo. Só que eles veem isso como uma coisa retrógrada, uma coisa que era no tempo lá das fazendas, onde era uma professorinha, pegava todas as crianças da comunidade. E aqui persistiu assim. Só que a visão global é que isso é do passado. De novo, não, as crianças aprendem umas com as outras, dependendo da sua idade, né, é o interesse que move elas. Então, assim, é uma mistura de coisas. Então, assim, a gente está sobre ainda, em muitas partes do Brasil, sobre visões que ainda tolhedoras, ainda restritivas em relação à ideia de aprendizagem. Então, e vendo você falar, dá vontade de ir para São Paulo, né, dizer assim, não, lá está rolando muitas oportunidades, muitas inspirações, iniciativas. Você teria algum toque para nos dar em relação a... O que
precisa para se fazer uma para se promover uma plataforma de aprendizagem, assim, que em termos simples, práticos, que você possa enxergar. Ixi, caramba, acabou. Caiu. E Camila? Tá me ouvindo? Sim, agora eu tô. Tu pegou a minha pergunta? Eu peguei uma parte, depois travou. Tá, então eu vou. Sobre como parece que é retrógrado, isso não seria algo, as coisas mais, pois é, mais abertas e tal. Então, eu tava querendo só. Oi, desculpa. Imagina, continua. Não, só pra te contextualizar. Tá ruim o som, porque a batida voltou, é um problema? É. Não, tá alto. Não, mas tá no ritmo da conversa. Tá dando pra te ouvir. Mas olha só, não, eu tava te contextualizando só no seguinte, que às vezes aquilo que a gente tá vendo já como novas tendências de educação, novos paradigmas, dependendo das configurações onde elas estão acontecendo, ainda são vistas como coisas do passado. E não como um avanço. Olha, a escolinha daqui é muito seriada, olha que legal, né, as crianças poderem aprender juntas. Mas é visto de uma outra forma. Então, eu vejo que é uma questão de visão. Talvez na capital, essas iniciativas estão acontecendo mais, porque por ser maior, as informações estão se misturando mais, há mais interação. Mas eu estou falando assim, em muitos rincões do Brasil, e não precisa ser rincão necessariamente, a visão ainda é, educação acontece na escola e não tem outra forma. E eu queria te pedir um toque prático, que parece que, vamos dizer assim, vocês tiveram esse dom de organizar isso numa plataforma virtual, mas acredito que também você está vendo isso acontecer em outros espaços colaborativos, tipo o Laboriosa, e, né, que você também frequenta. Eu queria te pedir uma dica prática, uma coisa assim que você vê que qualquer um, qualquer bairro, qualquer grupo de amigos pode chegar e falar, moçada, vamos começar uma aprendizagem, uma comunidade de aprendizagem. Não, nesse sentido que eu queria te pedir, alguma indicativa, alguma indicação. Acho que antes de chegar na dica prática, eu vou só fazer um comentário que talvez te deixe num lugar melhor sobre, okay, São Paulo não ser tão bom assim. Acho que tem um lado de lugares que concentram muitas pessoas, obviamente vão ter mais... vai ter mais interação, mais capacidade de encontro. Mas acho que essas coisas só têm surgido como contra-reação a um processo muito contrário, que é das pessoas cada vez mais isoladas, uhum, cada vez mais espaço privado, indo da casa do seu próprio círculo, né, ou círculo de profissão, ou círculo de amigos, ou das mesmas origens socioculturais, etc. Então, acho que a cidade que nasceu com o propósito de ser esse fervilhar de cultura e de diversidade, tem se tornado o oposto, né, uhum, um espaço de segregação e tal. Então, acho que esses movimentos são uma tentativa de retomada do papel original das cidades, mas não que, né, isso seja muito diferente de onde estão os outros espaços. Mas que bom, né, que bom que esse movimento está acontecendo. Eu acho que o mais importante como dica prática é fazer. Não tem nada melhor do que partir para a ação, assim. Tentar primeiro quebrar um pouco o gelo dos vínculos e voltar a conversar com as pessoas. E não é difícil, assim. As coisas que eu acho que são mais transformadoras são muito simples. São as pessoas voltarem a se encontrar, sem propósito. Uhum. Assim.
Porque muito do que acontece na cidade não tem mais encontros que não sejam por algum motivo específico, né? A gente se faz uma reunião para X, mas não tem os encontros que são para discussão livre, aberta, né? Para as pessoas só dividirem o que elas sabem, ou o que elas viveram no dia. E eu acho que retomar esses espaços de encontro, esses espaços que, na verdade, são muito antigos, né? São a fogueira, são o circo. Então, de fato, é mesmo, não é retrógrado, mas é mesmo um retorno a coisas que são muito próprias de todas as comunidades humanas. Que a gente tem que trocar, voltar a se conectar. Cada um tem uma habilidade muito própria, né? Cada um tem um dom, uma facilidade, um saber, e isso tá aí para ser dividido com os outros. Certo. Mas acho que não necessariamente com caráter utilitário de dividir para, né? Então eu vou aprender para o mercado, vou aprender para um emprego. A gente tem uma capacidade inata e constante de querer saber mais coisas, né? E curiosidade, etc. E é isso que faz a gente, eu acho, progredir como sociedade, como espécie, como humanidade. Então, acho que retomar esses espaços é razoavelmente simples, assim, encontrar um grupo de interesse, que pode ser dentro de uma escola mesmo, assim. Um espaço mais livre dentro de uma escola já é bacana. A gente tentou fazer aqui uma vez na Laboriosa, foi muito legal, o dia ao contrário, que era um dia em que as crianças ensinavam os adultos. Então, a única coisa que a gente fez foi chamar crianças, falando o que vocês querem fazer, o que vocês querem ensinar. Elas mesmas definiram. E aí eram os adultos que se colocaram no papel de aprendentes. Foi muito simples, foi um convite para as pessoas que estavam no entorno e foi deixar esse espaço aberto. O bacana desse dia, assim, foi um super aprendizado para a gente conversou com as crianças que iam fazer antes, né, o que vocês querem fazer, como vocês querem fazer, e cada uma definiu o que queria ensinar, e a gente organizou lá uns horários, os espaços, cada um vai ensinar em um horário, um espaço, e aí no dia a gente ficou super preocupada, porque tinha meia hora de intervalo entre cada oficina. E a gente falou assim, tem meia hora de intervalo, as crianças vão ficar entediadas, não vai ter nada pra fazer entre uma oficina e outra. E as imagina, só tinha um espaço, tinham pessoas juntas, e tinha abertura, tiveram oficinas pop-up, que a gente nem tinha planejado, que surgiram na hora, porque uma criança tava brincando com os copos, a outra pessoa queria entender como ela tava fazendo, várias se juntaram, os outros tentaram também, aprenderam como fazer lá uma dinâmica com copos. Então, às vezes, é mais simples do que a gente imagina. É só um espaço de fato horizontal e aberto e pessoas interessadas. Acho que tentar cultivar mais esses espaços. Cada um cultiva em um lugar onde se sente mais incentivado a fazer. Se você está dentro de uma escola, na tua escola, se dentro de uma universidade, na tua universidade. Se você é próximo dos teus vizinhos, de repente no teu bairro, na reunião de condomínio, né, no teu próprio prédio. Acho que tentar encontrar os espaços onde você se sente à vontade, sente a sua necessidade e estimular as pessoas. Porque sempre tem um iniciador, né? As pessoas não se encontram por se encontrar, tem que ter um chamado. Um exemplo bacana que eu fiz no meu prédio foi, eu não conhecia nenhum dos meus vizinhos, poucos, e eu já morava um ano e meio no mesmo prédio, dava no máximo oi, fiquei pensando, putz, o que é isso, né, o que eu posso fazer? Falei, vou convidar eles pra vir na minha casa, tomar um café e comer um bolo. Aí, eu moro com dois amigos, a gente escreveu uma cartinha pra todos os vizinhos, colocou um aviso no elevador, colocou cartinha na caixa de carta de correio de cada um, falando, de tal a tal hora, nossa porta da nossa casa vai estar aberta, a gente quer conhecer vocês, vai ter café e bolo, mas se quiserem trazer mais comida, fiquem à vontade. A gente imaginou que ninguém ia aparecer, especialmente falando de São Paulo. Mas de repente tinham 30 pessoas na nossa casa, a gente conversando, conhecendo as outras pessoas, descobrindo que tinha espaços no nosso prédio de coletivo que a gente nem sabia que existiam, porque era, sei lá, embaixo da garagem, tinha uma quadra gigante, que eles faziam festa junina muito tempo atrás. Começamos a tentar retomar esses espaços. Mas, assim, bastou um convite pregado no elevador e passar um café. Então, acho que é mais simples do que se a gente começar a tirar as travas, as barreiras, pode ser simples, assim. Porque é, de fato, simples. São pessoas se encontrando. Fantástico. Agora, uma coisa que eu te perguntei lá no começo, e eu vou trazer um gancho para agora. Isso você não acha que vem, no entanto, essa tomada de, não sei se é coragem, essa inspiração, que você vai sair da sua caixinha e colocar um aviso no elevador ou no condomínio ou, enfim, na igreja do bairro e dizer, pessoal, vem para uma roda de conversa aqui e tal. Isso parte de algo dentro, né? Algo de um... Eu queria te perguntar de novo isso. O que fez você romper essa... Sair da casca, vamos dizer assim, para dizer assim, ô mundo, eu tô aqui
E reconhecer o mundo como você também. Assim como fazer o mundo reconhecê-lo em si, né? É difícil apontar um vetor, assim. Eu sou do Mato Grosso do Sul, Campo Grande. É, que é uma cidade, é uma capital relativamente maior, mas ainda tinha um senso de mais proximidade, assim, entre as pessoas. É, e aí, quando eu me mudei para São Paulo, teve um lado encantador do anonimato de muita gente, mas também um lado meio assustador, né, das pessoas isoladas. Então, acho que isso foi um primeiro impacto, assim, para mim. De como lá eu estava acostumada a aparecer na casa das minhas amigas, e aqui era tão difícil, assim, era quase que... Era intromissivo, né? Você bater na porta de alguém, ou você ligar pra pessoa aparecer na casa dela, isso não existia, assim, aqui. E isso foi um primeiro choque, talvez, pra mim, que ficou comigo, né, ao longo do tempo. Sim. Aí também acho que teve muita história do meu colégio ser muito competitivo, a mesma coisa com a universidade, e parecia que tava todo mundo muito na tua própria bolha, pensando num processo muito pessoal. Mas, ao mesmo tempo, eu não via ninguém, de fato, realizado. É, dos meus amigos que estavam estagiando, que estavam em empregos que eram considerados, uau, nossa, trabalhando num banco, estavam super caro. Essas pessoas eram as que pareciam mais, não gosto de generalizar, mas assim, mais incompletas, ou num processo de muito estresse, de isolamento, de trabalho, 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 para depois, ufa, finalmente ter o final de semana para viver. E isso me fazia parar para pensar o que a gente está perdendo no meio do caminho, né, também. E era um caminho que me incomodava muito quando eu vivi esse processo dentro de empregos tradicionais. E aí eu ficava pensando, tem alguma coisa mais, assim, eu não sou essa máquina produtora, porque eu fiz administração, né, então a gente está muito falando de números, eu não sou essa máquina produtora de números e maximizadora de números. Tem alguma coisa mais, qual é o sentido aqui? O que eu tenho de impacto? Qual é o meu significado no mundo que eu crio? Né? O que eu tenho de impacto? E acho que não foi muito nesse caminho profissional de buscar qual que era o sentido para mim e que a educação tinha me afastado desse sentido. Certo. Acho que foi o que me motivou a buscar outras coisas. E eu sabia que eu não ia achar a resposta sozinha, só podia buscar outras coisas conversando com outras pessoas. E aí eu fui investigando espaços que me permitiam isso. Aí fui encontrando o Hub, esses espaços mais abertos de círculos de aprendizagem. E eu falei, nossa, existem outras formas, né? Existem pessoas vivendo outras coisas e outras realidades. Isso foi me abrindo portas e eu percebi que eu também podia começar a estimular esses espaços ou criar esses espaços. Mas demora um tempo, assim, pra gente se empoderar, né? Não sei nem só se é comodidade, já tô na minha caixinha, não quero conversar com ninguém. Mas a gente não tá... se empoderar de falar, eu posso fazer. As coisas podem mudar desde que eu defina que eu quero criar uma realidade diferente. Claro. Então, a pergunta foi o seguinte, você comentou sobre essa coisa das pessoas sendo forçadas a criar outras realidades, né? E mais criativas e tal. Então eu peguei o gancho do que tu falou, que o Cinese não opera com uma porcentagem, e sim com um financiamento coletivo recorrente que continua financiando o projeto. E, ao mesmo tempo, isso é um tiro no escuro, né? Isso é uma coisa que você não tem garantia, de fato, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho dessa mudança de paradigma, da gente sair daquela coisa que é aparentemente segura, mas, ao mesmo tempo, aquilo nos aprisiona, porque a gente não tem outras necessidades, então aquilo nos mantém naquela zona de conforto, e, ao mesmo tempo, você se jogar e falar, moçada, ó, o meu trabalho está aqui, de mão beijada, vamos dizer assim, e eu preciso do apoio da comunidade para vocês, para que a coisa, né? O momento foi crucial para a gente pensar no que a gente, quando a gente pensou no que a gente queria ser. Ou quando a gente começou a observar o que a gente de fato era, né? Porque a gente, nada precisa existir. Sim, acho que a gente tem muito problema, acho que é um grande problema das instituições que não tem capacidade de mudança, né? Porque tem entendimento da perenidade, sempre foi assim, vai ser assim, a gente tem que garantir a permanência desse jeito. E se jogar nesse modelo de financiamento significa que isso só vai existir enquanto as pessoas virem valor. Isso vai existir enquanto a gente estiver criando valor real e as pessoas quiserem que exista. Então a gente devolve o protagonismo para as pessoas, inclusive, nesse espaço. Isso aqui tem valor? É para continuar existindo? Se você quer continuar existindo,
você faz parte disso, você faz parte da construção disso, da construção financiando, da construção propondo encontros, da construção melhorando o código. A gente está passando por esse processo de abrir código, de deixar a plataforma mais distribuída, de... E o modelo de financiamento é parte disso. Uhum. Porque o Cinese não é um grupo fechado de pessoas que definem quais são os rumos da comunidade, como deve ser feito, como a plataforma deve ser agora e quais os conteúdos devem existir. Não é isso. Então, não faz sentido que o modelo de financiamento também seja centralizado. Então, pra gente, de fato, deixar ele aberto e dar poder para as pessoas, o modelo de financiamento tinha que mudar. Uhum. É muito difícil, porque os modelos de negócio que a gente consegue perceber hoje, ou as formas de se manter vivo e de gerar renda, estão muito ligadas à criação de escassez, né? Uhum. Só acessa quem pode pagar. Porque é a única forma que eu compreendo que eu posso dar meu trabalho e sobreviver a partir dele. Mas acho que essa mudança... Essa nossa tentativa, esse pulo, esse tiro no escuro, foi de provar que é possível sobreviver de outra forma. Assim, se a gente gera valor, as pessoas vão garantir que a gente continue existindo. Porque a gente está gerando valor para elas e ponto. Uhum. E acho que esse é um entendimento, inclusive, de economia. A gente tem que fazer com que o valor circule, ele está sendo gerado o tempo todo. Nem sempre ele pode ser quantificável. E que... O dinheiro, né, ele é só uma representação desse valor que está sendo gerado. Tem a ver também com o entendimento de que se a gente tem essa comunidade de suporte, as coisas podem continuar existindo com menos fluxo de recurso financeiro. Tem outros recursos que estão fluindo e não necessariamente esse fluxo de recurso financeiro. Então, quando a gente deixa a plataforma mais leve, aberta, distribuída, as pessoas que geram conteúdo, o código está aberto para criar novas funcionalidades, a própria comunidade vai ter que criar, a gente também consegue ter uma estrutura de custos menor, né, nesse sentido. Uhum. Então, acho que não era difícil fazer uma mudança. A gente foi caminhando, né, passo a passo. Assim, primeiro tentando mudar o paradigma do que a gente entendia que era educação. Depois o que a gente entendia que era empresa, né, da distribuição de poder dentro da própria empresa. E depois o que é empresa de fato, né, o que é dentro do Cinese, o que é fora do Cinese. São pessoas se encontrando todos os dias que fazem aquela plataforma acontecer. Então acho que essa mudança de modelo de financiamento foi essencial. Assim, foi um passo muito importante que a gente deu ano passado e que tem... Né, feito com que a plataforma tome novos rumos, assim. A gente achou que antes, porque antes a gente funcionava com taxa. E a gente sempre achou que a taxa, né, o valor dela não era significativo para impedir que encontros acontecessem, por exemplo. Uhum. Mas foi a gente tirar a taxa, o número de encontros dobrou. Olha, de dia pra noite. E eu acho que não foi pelo valor financeiro. Eu não acho que foi conscientemente as pessoas falando, ah, agora eu pago menos ou não pago, por isso vou usar o Cinese. Até porque o valor de encontros dobrou, mas em um mês a gente já tinha 200 colaboradores no crowdfunding recorrente. Uhum. Eu acho que foi muito esse sinal de protagonismo. Entendi. Essa plataforma não é nossa. Nossa no sentido de equipe do Cinese. Ela é de todo mundo. Ela é de uso da comunidade. Acho que as pessoas começaram a partir daí, foi um sinal subjetivo que as pessoas podiam se empoderar daquilo. Fantástico. Então tem sido uma experiência bem legal. Bem viva, né? Fantástico, bem vivo, a coisa se transformando e ganhando em coerência à medida que vocês vão caminhando e percebendo outros negócios e que nascem disso, né, do empoderamento, da confiança, do capital social que foi gerando-se nas pessoas que estão aí se gerando valor. Muito legal, Camila. Pô, muito inspiradora a nossa conversa. Acho que super rico, embora nossas experiências técnicos aqui, mas não acho que não vai diminuir de forma alguma esse conteúdo. E olha, eu vou ter que então seguir aqui nas nossas programações do dia e quero te agradecer muito por essa conversa, por esse tempo seu. E a gente está em contato via e-mail e bom, espero. Tá bom. E quero também pedir o que der para vocês puder, né, dar uma força com a divulgação. Tá bom, valeu. Um abraço. Até mais, prazer. Tchau.